Nosso DouradaCast de hoje, olha, nós estamos aqui em mais uma edição do DouradaCast. Desde já, eu já peço para você compartilhar essa live. Olha, vamos conversar sobre tudo. E para isso, hoje, eu tenho um convidado especial para você. Inclusive, você pode compartilhar, mandar para os grupos da família, né? Vai ser um papo sensato, um papo esclarecedor, um papo cabeça, né? Você de Anguera, você de Pirá, você de toda a Bahia. Nosso DouradaCast de hoje, eu tenho o prazer de receber aqui o Mauro Vieira. Tem uma história incrível, não só na política, mas também no ramo empresarial. E a gente vai conhecer um pouco mais a história do Mauro Vieira. E desde já, novamente, eu quero que você ative o sininho aí, faça a inscrição no nosso canal, compartilhe, porque o papo é bom, o papo é reto, né? Então, a partir de agora, nosso DouradaCast de hoje, Mauro Vieira, prefeito de Anguera. Mauro, boa noite, seja bem-vindo ao nosso DouradaCast, viu? Olha, Boa noite, Johnny Costa. que Boa prazer enorme noite estar aqui, viu? a toda a sua equipe, né? Prazer todo nosso. Na verdade, Ipirá faz parte da minha história de vida. É, o Era Ipirá tem uma história, não é, que se encontra, né, Mauro? Ipirá, sim, porque além de ser próximo a Anguera, Ipirá me ajudou muito na minha vida empresarial, porque sou comerciante aqui há mais de 20 anos. E graças a Deus a população sempre correspondeu às minhas expectativas, ou seja, sempre tivemos um ótimo faturamento e graças a Deus a nossa loja também é referência no comércio piraense. Verdade, mas como é que começou a vida do Mauro, né? No ramo empresarial? Como é que foi, Mauro? É questão de família? Foi você que realmente pensou nisso? Como é que foi isso? Porque tem muita gente que começa, né? Já começa através da influência familiar. Você, como é que seus primeiros passos no ramo empresarial? Na verdade, meu pai era farmacêutico, Sim, né? sim. Ele tinha farmácia durante muitos anos em Anguera. E ele era daqueles oficiais de farmácia que conhecia, que receitava, que aplicava injeção, que encanava a perna, braço. Então, ele tinha. Que na época ainda era permitido algumas coisas. Hoje, os conselhos não permitem mais que se façam algumas ações que é exclusivo da profissão de médico, de enfermeiro. Mas aí o seguinte, eu comecei a trabalhar no Bradesco, meu pai já não era mais comerciante, e eu sempre tive assim um viés de comércio, sempre gostei. Trabalhei no Bradesco durante 11 anos, e a partir daí entrei no comércio, Sim. com farmácia, também farmácia. Olha só. E aí entrei no ramo de supermercado. Depois móveis e eletrodoméstico, Olha só. loteria, Que de carreira, tudo um né? pouco. De farmácia à loteria, né? E vim para Ipirá em 2003. 2003. Eram duas lojas, era o supermercado Zuzão e Super Zuzão, que depois nós transformamos em Pioneiro. Em seguida, eu vim com meu irmão Elmo, ele ficou com uma loja, eu fiquei com outra. E depois ele saiu do ramo, eu continuei aqui com a economia supermercado. E busco sempre fazer o melhor, né? Trazer inovação. Nós temos nosso gerente aí, Jacaré, que é bem conhecido aqui na Ah, é cidade de demais, Ipirá. demais, não, um tempão, né, Pois é, a Jacaré? gente sempre procura se relacionar e tratar bem nossos colaboradores, porque eles merecem nosso respeito, porque eles é quem fazem a loja crescer. Obviamente que tem a nossa coordenação, a nossa gestão, mas um time de futebol tem que ter um bom técnico. E tem que ter também os bons jogadores. Então, o nosso time é bom e a gente só coordena. Verdade, empreendedorismo, né? Na verdade, a Empreendedorismo. palavra é essa, né? O empreendedor, ele está sempre pensando em soluções diferentes, está sempre pensando em alternativas e melhorar aquilo que ele faz, né? Sei, Aquilo sei. que ele tem foco. Eu, particularmente, tenho foco na política e foco também no comércio. Eu não abandono nenhum nem outro. Porque eu penso que as pessoas que confiam na gente, que acreditaram na gente, a gente tem que corresponder com um bom trabalho. É, esse viés do empresariado está explicado. Agora, e a família? E a política? Entra onde, Mauro? O meu tio Arthur Vieira foi o primeiro prefeito da cidade de Anguera. Ele, com 2 anos de mandato, ele infartou, ele morreu. E acho que ficou aquilo ali lá atrás. Né? Ficou aquela vontade de entrar na política. Obviamente que o filho dele se tornou prefeito de Anguera, o Gudivier.
O Ari Vieira também, que é da nossa família, foi prefeito de Anhanguera. E eu encarei esse desafio também de entrar na política em 2008, quando me elegi prefeito pela primeira vez. E de lá para cá, vamos agora disputar o quarto mandato de Olha prefeito. só. Então, é uma história assim, um tanto interessante, porque dentro da minha família não tem nenhum político. Meu pai, minha mãe, meus irmãos, ninguém. E acabei entrando. Onde é que se cruza aí o lado empresarial e o lado político de Mauro? Acho que Ipirá fez uma opção aqui de pegar um empreendedor, empresário, e se tornar prefeito. Eu não estou aqui para defender A ou B, mas eu acredito, pelo que eu tenho vivenciado e presenciado, Ipirá está passando por uma transformação. Muita coisa tem mudado, tem melhorado. E eu acho que os empresários poderiam enveredar também na atividade política, porque a política ela muda a vida das pessoas. Eu em Anhanguera, graças a Deus, a gente conseguiu transformar e melhorar muita coisa, né? Porque se você tem o lado empreendedor, você empreende na política e você consegue associar gestão à política, não tem como dar errado, né? E eu, graças a Deus, eu consegui associar uma coisa à outra. Eu tenho gestão e tenho o lado político também, né? O lado de relacionamento, de tratar bem as pessoas, de fazer a empatia. A empatia ela é fundamental em tudo que você faz, porque muitas vezes as pessoas vêm cobrar da gente, quando a gente se coloca no lugar dela, a gente passa a entender o porquê ela está cobrando de você, e você passa a respeitar ela. Eu respondo a todo mundo no WhatsApp, eu atendo diariamente, moro na cidade de Anhanguera e não tenho nenhum problema de viver em Anhanguera, porque eu gosto do que faço e eu também tenho critérios de administração. Tem coisas que as pessoas me pedem que eu não faço, porque eu entendo que não é o papel do prefeito. O papel do prefeito é administrar e fazer pelo coletivo. Isso eu tenho feito, graças a Deus, e tem dado certo. Sim. Aí o político, o empresário e agora a família. Como é que você lida com tudo isso? Como é que você lida com o dia a dia com a família, né? Porque tem isso, né? Você é um homem público, mas também é empresário, né? Bem sucedido, graças a Deus, né? Como é que você lida com a família no dia a dia, com os amigos também, o seu lazer? Não, você consegue. Se você planejar o tempo, você consegue dar assistência à família e dar assistência também à política e ao comércio. Eu cheguei aqui mais cedo em Pirá, fui na minha loja, a gente decidiu algumas coisas para ser resolvida e agora estou fazendo política. Olha só. Obviamente que eu tenho lá a minha família, minha filha, minha mulher que está lá ouvindo aqui o seu podcast e a população de Anhanguera. Porque as pessoas às vezes me perguntam, né? Você, cara bem sucedido, o que é que você quer fazer na política? Mas eu consigo fazer na política coisas que, como empresário, eu não consigo. É mudar a vida de milhares de pessoas. Isso só o político consegue. Porque você tem uma dotação orçamentária, você tem um recurso para poder fazer as transformações necessárias em cada comunidade. Nós temos, eu tenho orgulho de dizer que a terceira creche que funcionou na Bahia foi em Anhanguera, a creche Maria Vitória, Que maravilha, né? né? Aí nós fazemos um trabalho na saúde que geralmente toda cidade a saúde é um gargalo, mas lá a gente tem hoje uma aprovação grande na saúde e temos pesquisas internas que dá à nossa gestão também uma aprovação extraordinária. Isso prova que o nosso trabalho, né, está sendo aprovado, está sendo respeitado pela população e reconhecido. Qual o segredo? Porque a gente, diante de você, aqui eu percebo que você fala com muita tranquilidade, com muita segurança, como se falasse realmente de coisas que estão dentro da sua casa, não é? Como coisas corriqueiras, como se você estivesse falando, olha, a minha casa é assim, a minha loja é assim, sabe? Qual que é o segredo de manter tudo isso em dia? Mais cedo a gente estava aqui discutindo e falando, né, sobre a liderança. O dom de liderar, você nasce com ela, você não aprende em livro. Você pode ler, você pode aperfeiçoar a forma de liderar. E graças a Deus, esse dom eu tenho de conduzir
Eu ando pouco em Pirá, mas a minha loja é elogiada. Ando pouco em São Gonçalo, ando pouco em Conceição da Feira, mas a forma que a gente conduz, compartilhando a administração. Você fortalece os liderados para fortalecer o líder. Quando você dá autonomia aos liderados, e obviamente que você tem a coordenação desses liderados, e gera uma disputa, um comprometimento, obviamente que os líderes, os liderados vão corresponder. Se não corresponder, a gente substitui. Até a gente formar o time. Depois do time formado, é só administrar, buscar recurso no município, como nós temos feito. Na iniciativa privada, a gente vai buscar recurso para implementar coisas novas no comércio, através dos bancos, através das financeiras, através de dinheiro subsidiado do BNDES, dinheiro da Caixa Econômica, dinheiro do Banco Nordeste. E na prefeitura, a gente busca o quê? Não só o recurso do Desem Bahia, da Caixa, através de Finisa, a gente busca também o recurso das emendas parlamentares, que para fortalecer a gestão. Porque uma gestão com recurso próprio, a gente mantém a máquina funcionando. Mas para que você possa ter condição de trazer coisas novas, de equipamentos que a população sempre sonhou, como nós estamos fazendo um centro administrativo de 8 milhões e meio, um estádio de futebol que agora com a área de entretenimentos que vai ser implantada nele, vai dar inveja a centenas de municípios do nosso porte, né? Uma escola de 24 milhões de reais em tempo integral e outras estruturas que nós estamos montando de creche, de escolas, a nível federal, pelo FNDE, que não é recurso próprio do município, mas tem a coordenação do município e tem uma equipe técnica que vai lá e cadastra no sistema e a gente vai buscar dos políticos que nós apoiamos, né, esse recurso acontecer, esse dinheiro chegar no município e chegar o benefício para a população. Entendi. Tem que ter vontade. Vontade e gostar do que faz. Eu amo ser prefeito. Olha só. Eu estou hoje vivendo o terceiro mandato, vou disputar o quarto mandato, né? Se Deus permitir, quero continuar na política. Olha só. Você gosta de política? Eu gosto de política. Aí, ó. A gente falava atrás, ele justamente falava o que que o Mário gosta. Gosta de futebol? Gosta de beber, gosta sabe, de sair, de viajar. Ele falou: Johnny, eu gosto de política. Eu gosto de política e às vezes até quando eu estou com os amigos, que eu digo que a mesa de bar é uma reunião informal, porque cada um dá uma opinião, cada um é como a seleção brasileira, né? Todo mundo quer ser Quer técnico, ser né? técnico. A gente como prefeito também é assim, senta na mesa, ah, faça isso. Mas tem muita coisa que eles falam que é um absurdo e que eles estão certos. Outras coisas a gente né, peneira, Sim, né? sim, sim. E eu sempre respeito a opinião de quem convive no meu dia a dia. E eu tiro proveito disso, né? Para aperfeiçoar e melhorar a gestão. Porque a gente não é dono da verdade, ninguém é dono da Entendi. verdade. Eu busco sempre esse entendimento. E às vezes eu cheguei em São Gonçalo, na cidade, aí as pessoas, rapaz, pelo amor de Deus, venha ser prefeito daqui. Não, mas minha formação é Anguera, eu sou filho de Anguera, né? São Gonçalo é a cidade onde eu tenho um comércio, onde tem me ajudado, a população aprova a forma da gente trabalhar. Isso mostra um termômetro, né? Da sua administração É, justamente. Então é o seguinte, Anguera. se eu tiver a oportunidade lá na frente, eu saio para deputado e até você em Pirá vai votar em Tá, mim. vai, com certeza, né? Com certeza, né? Com E esse desempenho representar a região, né? é verdade, né? Mas no seu primeiro mandato, qual foi o primeiro desafio, não é? Porque uma coisa é você estar no segundo mandato, outra coisa é quando você chega, primeiro mandato para organizar a casa. Como é que foi isso, Mauro? Eu vim do comércio. As pessoas identificaram em mim, como eu era empreendedor, o meu grupo político entendeu e me escolheu como candidato a prefeito. Eu topei o desafio. Mas eu tinha 33 anos de idade e tinha uma vivência, uma experiência no comércio, mas na política, não. Eu comecei minha vida, fazia engenharia civil na UFES. Comecei a trabalhar no Bradesco, mas logo formei família cedo, abandonei o curso e fui trilhar no ramo empresarial, no comércio. Ganhei a eleição. E aí? E aí? Como é que administra?
o que é novo. Para mim, tudo era novo, né? Primeiro dia de mandato, a prefeitura encheu de gente querendo emprego, querendo. E aquela confusão. Imagino, né? Aí eu tinha uma promotora na cidade, e o nome dela era doutora Sumaia. Ela disse: "Você está assustado?" Eu falei: "Estou assustado. Eu não sei se eu vou aguentar isso aqui, não." Ela disse: "Ó, eu tenho um amigo que é prefeito de Mata de São João. O nome dele é João Gualberto. E eu vou falar com ele aqui. Você vai lá e troca ideia com ele. Ele vai te ajudar muito." Eu falei: "Eu vou." Aí eu fui para Pintadas. Eu fui tentar conhecer as gestões que tinha visibilidade na região para aprender. Ele tem que entender que era novo, eu precisava aprender aquilo ali. Chega lá, João Roberto disse: "Ó, aconteceu a mesma coisa comigo. A prefeitura encheu de gente e eu dei não a todo mundo. A prefeitura não tem condição de empregar quem não precisa, né? Agora, eu vou te dar aqui todos os decretos que tu vai baixar quando tu vai assumir. Gestão pública tem que ser profissional. Você vai administrar um CNPJ, assim como sua empresa. E procure ser profissional em tudo que você faz. Obviamente que você vai dizer muito não, as pessoas não vão entender, mas quando as obras começarem a acontecer, a cidade começar a funcionar bem, a saúde, a educação, o social, e você começar a fazer isso para o coletivo, sempre o coletivo, não tenha dúvida que essa rejeição que você vai ter inicial vai passar. E isso eu cumpri à risca o que ele me orientou. E tive êxito, né? Porque realmente o início do mandato foi complicado, né? Foi de muito não, não. Né? Acho que no segundo ano as coisas começaram a melhorar, mas quando a cidade começou a passar pelo momento de transformação, o funcionário passou a receber em dia, o gari passou a ser respeitado, parou aquela história de quem votou contra não tem direito ao serviço público, não. Aqui, quem votou no prefeito ou não votou, vai ter as mesmas oportunidades. E meu grupo não aceitava isso, porque meu grupo, a cidade era polarizada, era dividida, quem votava e quem não votava no prefeito. E eu me recordo que na Semana Santa, o prefeito da época só dava o peixe a quem votou com ele. Só O que era contra não podia ir no hospital, não podia ir na prefeitura. Eu falei: entendi. "Vou acabar isso. E vou acabar. E vou acabar a divisão disso." Lá se disputava até o andor de Nossa Senhora. Mandou? No dia 8 de dezembro, Rapaz. que é o dia da padroeira, as pessoas disputavam isso. Então eu enxergava que aquilo tudo não era correto, E era era ultrapassado, né? muito ultrapassado. Ultrapassado. E aí o grupo começou a achar que eu estava no caminho errado. Falei assim: "Ó, se eu estiver no caminho errado, eu ganhei com 590 votos de frente, a minha reeleição, obviamente, que eu vou perder. Ou vai diminuir. Eu vou nesse caminho." Na reeleição, ganhei com 2.107 votos de frente. Olha Ou só. seja, uma população pequena, de 10 mil habitantes, com cerca de 7 mil e poucos eleitores, você ganhar com a diferença de mais de 2 mil votos, é uma diferença significativa. Então, eu implementei um novo momento na minha cidade. Eu deixei de deixar a cidade ficar dividida entre o Jacu, né? Que lá o que perde é Jacu. É o que perde. Aqui é um grupo político que é Macaco e Jacu. Lá o que perde. É Jacu, né? E aí acabamos com isso. E graças a Deus hoje nós vivemos um momento bom de harmonia, O né? De segredo aí, justamente, é isso, é você acabar, liderar. é liderar e acabar com aquelas amarras do passado que só atrapalham isso. É, porque às vezes você perseguir uma pessoa que precisa, às vezes uma pessoa que está lá precisando da prefeitura, batendo na porta, precisando do poder público, ela já é perseguida pela vida. Então, a gente tem que ter a mão da gente, do público, né, do coletivo, para abraçar essa pessoa, né? Lá na frente, se votar em você, é consequência. Mas o segredo é fazer o bem. Sim. Sempre fazer o bem. É esse aí o segredo, fazer o bem Fazer o bem. para todos, independente de cor partidária, de voto ou não voto, voto ou não voto naquele, é fazer o bem, é prestar um serviço público de qualidade para a população. Prestar de paridade. E assim, o segredo, a regra de ouro do sucesso
é realmente você fazer o bem às pessoas. Isso tanto na iniciativa privada como na prefeitura. Olha, Na prefeitura não, na na política. política, né? E a população de Anguera entendeu muito bem isso lá. É, captou bem a mensagem. A gente hoje eu ando nas ruas de Anguera tranquilamente, né, na sensação do dever cumprido. É, sempre estou inovando na gestão. Sempre acontece um fato novo, né, que engrandece a população. É, nós fizemos festival de forró esse final de semana. Uma maravilha, né? Graças a Deus, foi show de bola. É, o Santana, ele foi para ver a TV, não foi matéria paga. Foram quase 5 minutos falando sobre a nossa cidade, né? Nós levamos aí, resgatamos a cultura do forró autêntico com o Virgílio, né, com Amelinha, Sim. Aproveitar um Santana, ícone, né? França, É né? demais, né? E são artistas assim que você olhava o público, era um público mais velho, que não frequenta mais as festas, que queriam ver esses artistas se apresentarem. Então, são atitudes que realmente engrandece não só a cidade, como também a nossa gestão. Verdade. E valoriza também, vamos dizer assim, a essa geração um pouco mais, não é? Que viu a cidade crescer, não é? Que viu. Então isso é muito bom. Foi, na verdade, um presente para essa geração que construiu Anguera, praticamente, não é? Que viu a cidade antes do Mauro e depois do Mauro. Não, é um divisor de águas, realmente, a nossa cidade. Porque eu estou aqui, eu tive uma audiência com o Ministério Público Federal, e lá eles questionaram a questão do transporte escolar. Assim, eles falam que a gente vai cumprir à risca o que eles pedem a gente, que seja por credenciamento, e também atendendo os critérios que a lei exige, e ela disse que ia falar do IDEB de Anguera. O IDEB de Anguera é a média nacional, é média 5. Nós estamos em 5. Mas eu estou insatisfeito, porque eu assumi a prefeitura em 2020 e o resultado do IDEB está de 2021. Eu disse à Procuradora Federal que ela aguardasse a nota do IDEB de Anguera de setembro, que ela vai ver que nós vamos ter a maior nota do Portal do Sertão. Porque eu acredito muito que a educação transforma vidas. A educação muda a vida das pessoas. Eu sou uma das pessoas que posso dizer que a minha vida mudou pela educação. Fruto, né? Fruto da educação. Porque você se prepara para a vida. A educação, ela consegue melhorar a sua qualidade de vida, você aprende a interpretar melhor o cotidiano. Sim. Então, obviamente que eu vou apostar na educação. Já implantamos esse ano a educação em tempo integral em quase todas as escolas. É, investi agora na educação infantil, né? Agora implantamos o NAD, que é um espaço que você vai ter lá fonoaudiólogo, psicopedagogo, médico, neuropediatra, que vai lá dar o diagnóstico das crianças autistas, e a gente vai ter o espaço na educação de Anguera para receber todos esses alunos com pessoas qualificadas para orientá-los. Inclusive, na nossa última entrevista na Serra Dourada, os ouvintes ligaram, inclusive elogiando justamente esse centro especializado, né, para autistas também, né? Então, isso é muito bom e na verdade, né, é algo, digamos assim, à frente do tempo, né? Porque Anguera era uma cidade, até então, com poucos habitantes, mas é uma cidade que tem avançado. É, tem avançado não só na questão da saúde, da educação, da infraestrutura. É, nós buscamos recursos para construir um galpão industrial, que a nossa maior carência era a questão do emprego e Sim, é um desafio de quase todos, renda. É, né, e dos nós setores. sabemos que essa região aqui virou um polo calçadista, Ipirá, né, Isso é verdade. Bravo. E aí eu trouxe uma indústria lá que está gerando 480 empregos diretos. A cidade, a mão de obra, está indo buscar em Serra Preta.
tem dois ônibus de Serra Preta que vai para Anguera para as pessoas trabalharem lá. Mas isso gera divisa, porque o comércio aquece, a cidade fica movimentada. Estamos levando agora um banco, né, o Sicoob, porque é um banco que tem mais uma visão para a população, ou seja, todos os bancos visam lucro, mas eles têm taxas de juros mais atrativas, então, Cooperativismo. cooperativismo, justamente. Então, a gente está levando também esse Sicoob para Anguera, já tem lá o Bradesco. Tá? Então, a gente busca sempre alternativas de melhorar a cada dia a vida da população, A qualidade de vida da qualidade de vida da população. população, é A verdade. cidade está sendo assim invadida por um monte de gente que passou a querer morar em Anguera, por tudo que tem acontecido, né? Pela a forma de gerir a cidade tem atraído, né, pessoas a querer morar na cidade. Isso é gratificante para a gente como gestor. E você, antes de você chegar até onde você chegou hoje, você pensava que assim, que ia dar certo? Bom. A gente tem, como eu te falei, a gente gosta de desafio. É o meu perfil. Então, eu procurei pesquisar, eu procurei inteirar para assumir a prefeitura. Obviamente que eu não imaginava de chegar onde a gente chegou, né? Até porque a gente existe as dúvidas, né? Porque era uma coisa nova na minha vida. Mas graças a Deus a gente tem conduzido, né, e tem tido. Eu não estou falando por mim, eu estou falando pelas avaliações que nós fazemos através de pesquisas, né? A aprovação do nosso governo, né, que hoje passa de 90%, é muito gratificante para qualquer gestor. É, e a gente sente isso quando você fala que você gosta de Anguera, né? Você sente isso, né? Nós estamos fazendo uma entrada lá, Sim. da pista dupla com pista de Cooper, ciclismo, e está fazendo um pórtico também na entrada da cidade. Quando ficar pronto, vai ficar lindo. Vou botar uma iluminação profissional, uma coisa diferente, né? Assim, quando eu viajo, eu procuro sempre gravar, filmar, bater foto daquilo que está lá, que eu acho, né, interessante, né, inovador, para adaptar na minha cidade. Não é difícil, muita gente copia. Eu copio também. Agora eu Coisas procuro boas, né? copiar para melhor, né? Sim. Coisas boas, né? E é gratificante porque até a população começa aquela estima da população de gostar da cidade. Porque quando a cidade é por causa da gente, quando a gente cuida bem da cidade, quem chega tem prazer até de permanecer, não é isso, Mauro? E tem que ser assim: o gestor tem que amar a cidade, tem que amar as pessoas da cidade e tem que fazer de tudo para que a população, para que a cidade se desenvolva. Um dos grandes problemas da maioria dos nossos municípios é o orçamento, a questão de geração de emprego e renda, não é? É isso aí, eu acho que o maior desafio é esse. É a saúde em dia também, que é outro fator também determinante para qualquer administração. Na administração pública, quando a saúde empata, é lucro, né? Então, a gente tem que buscar formas de poder trazer recurso. De uns anos para cá, existe uma emenda parlamentar chamada Custeio da Saúde, que tem ajudado muitos municípios a governar. Acho que Dude aqui, ele teve a oportunidade de receber muito recurso de custeio, como eu também lá em Anguera. Isso é que tem feito a diferença. Mas para que isso aconteça, a gente tem que ter bons contatos, bons relacionamentos. A gente precisa ter deputados federais comprometidos, municipalistas, que entendam a realidade da cidade pequena, da cidade que não tem recurso, a cidade que não arrecada. Então, se você conseguir buscar isso aí, obviamente, e saber gerir o recurso. Aqui, Ipirá é um exemplo disso, e Anguera também. Você acha que facilita, o fato de você ser empresário, facilita o contato com os políticos, com os deputados? Eu não tenho dúvida que facilita. Eu não tenho dúvida que o fato de você ser empresário, que você ter a noção administrativa de um CNPJ, devia ser exigido alguma coisa assim para poder ser prefeito. Porque muitas vezes tem muito aventureiro que entra na prefeitura e, na verdade, entra com má fé, não entra com vontade de fazer, não tem amor pelo aquilo que faz e só dá errado, né? A população é que sofre. Porque se o benefício não chega na ponta, quem sofre é o povo. Se o recurso chega e ele é desviado, quem perde é o povo.
né? A população é penalizada. Eu distribuí agora na Semana Santa um kit Semana Santa e 10 mil quilos de corvina imposta. Tudo previamente planejado, a entrega dos tickets. No dia que encerrou, eu já sabia quantos quilos de peixe eu tinha que trazer para não faltar para a população. Né? E aí a gente faz tudo bem coordenado, a gente manda buscar toda a pessoal da zona rural para a sede do município e faz a coisa certa acontecer. E com isso, você consegue botar na mesa dos que mais precisam aquilo que está na sua mesa. Que a gente dá o leite de coco, a gente dá o arroz, o azeite dendê, o refrigerante e o peixe já tratado. Vai dar certo. Né? Beleza. É extremamente gratificante essa questão de ser gestor. O gestor atual aqui, a gente conversava muito, eu dizia a ele, ó, você vai assumir a prefeitura e você vai ver, né, como é prazeroso você fazer o bem e fazer o bem coletivo. As pessoas passarem na rua te admirar, querer tirar uma foto contigo, né? Querer, mas só presta se você for bom gestor. Se você for mau gestor, Aí vai ter que já se esconder do povo. vai ter que correr, né? Porque é verdade, né? E tem que ouvir o povo, enfim, ouvir o povo e atender as necessidades do povo, que às vezes, Mauro, não é tão complicado atender a necessidade do povo, não é? Às vezes o grande desafio dos gestores é essa, porque o povo, quando ele é bem recebido, quando ele é bem tratado, quando ele vê a cidade desenvolvendo, ele sabe disso, ele sente isso, e é lógico que ele dá uma resposta satisfatória ao gestor. A resposta é nas urnas, é, né? O resultado das urnas. Aí, às vezes, as pessoas dizem assim: Fulano é bom de urna. Não é bom de urna. É o trabalho que ele faz, é o dia a dia dele, é que faz com que as pessoas tenham fascinação, tenham respeito e acreditem naquela pessoa. Qual o marco para você de Anguera, de uma obra que você diz, olha, Johnny, aqui é o marco de Anguera, essa aqui é o meu legado que eu vou deixar, principalmente nessa gestão. Dentre todas as áreas, a gente tem uma atuação positiva, né? Nós conseguimos universalizar a água potável, né? Em toda a zona rural de Anguera e na sede, todo mundo tem água Importantíssimo encanada, isso. né? Isso é uma coisa interessante, porque água é vida, né? É, você conseguir implantar escolas em tempo integral, creches, como tem duas creches em andamento construindo, e eu acho que um marco assim, que a cidade precisa se organizar. O centro administrativo de Anguera é um centro bem pensado, é um projeto de engenharia muito bonito, e que você vai passar pelo contorno de Anguera e você vai ver lá o centro, que você vai conseguir botar todo o serviço público da prefeitura, desde a identidade, uma carteira de reservista, o serviço de ação social, agricultura, educação, saúde, tudo em um lugar só. Tudo centralizado. E sob a supervisão do prefeito que vai estar também naquele espaço, né? Então, é uma coisa interessante que a gente está implantando. Bem como também o nosso estádio de futebol, embora eu não jogue futebol, eu Você não nunca joga? joguei, Não, não. Babinha nem assim. uma pelada, nunca, Nada, nada. nunca. Mas assiste. Assisto, Torce. só torço por Vitória. Só vai, rapaz. Tem cara de vitória, cara. Vitória. A vitória tem que ser, né? É, mas assim, então a cidade lá, o nosso estádio, vocês vão ser convidados. Eu vou fazer o jogo. Aqui tem um cartola aqui em Pirá, que é o Elton, que é do Aí, Elton, Nordeste, sim. é o cartola. Eu vou convidar ele para levar o time dele lá para a gente fazer um jogo lá em Anguera, numa grama sintética, Olha só. né? Estádio todo bem planejado, sim. E nós estamos fazendo uma reestruturação nele que vai dar prazer das pessoas frequentarem. É. Inclusive, agora estou fazendo uma área de eventos dentro do estádio. Estádio? É uma área de 5 mil metros quadrados, que dá em torno aí de 3 pessoas por metro quadrado, dá 15 mil pessoas. Olha, maravilha, né? Maravilha, isso. Então é algo inovador e não vai usar o gramado, não, é fora do gramado. Ah, entendi. É uma área ao lado do estádio, Realmente dentro do estádio, inovador. é inovador. Inovador isso, né? É todo iluminadozinho, vai ficar muito decente. Para a gente fazer as grandes festas, as grandes cavalgadas, a cidade lá gosta muito de cavalgada, né? Então vamos aqui pirar a região É toda, né? verdade. O prefeito aqui tem investido muito nessas festas e é acreditar na cultura popular, investir no que o povo gosta. O entretenimento, sem dúvida nenhuma, aquece a economia, né?
É verdade. Principalmente a cultura popular, como você falou, que realmente é necessária, É. né? É necessária mesmo. Mas Mauro, e a equipe? Sua equipe de gestão, como é que é? Porque é importante, além de ser um bom gestor, como você falou, né? Você tem que ter um bom time para gerir tudo isso. Porque se você é um grande técnico, mas se você não tem aquele jogador bom naquela posição, vai dar dor de cabeça. Pois é, o bom técnico ele forma o time dele, né? E a nossa equipe lá, tanto na saúde, na educação, são pessoas que pensam como prefeito e são comprometidas como a gente, né? Então a agricultura a gente mudou a cara, a saúde, a educação, a ação social, todos têm a nossa coordenação, mas a gente dá autonomia, né? A autonomia é fundamental para que as coisas aconteçam. Agora, se o jogador não é bom, não tem autonomia certa. Aí a gente troca. Aí tem que Tem que substituir. substituir, né? Mas o time tem funcionado, a área, principalmente a área de planejamento, técnica, são muito bons, né? E tem ajudado muito na captação de recursos para o município, né? E nós agora em março, nós temos aí em torno de quase 5 milhões entre emenda impositiva de custeio, emenda PIX e obras para o município. Aí você fala assim, talvez 5 milhões para Ipirá não seja muito, mas para Anguera é significativo, né? Faz a diferença. E para a semana estou indo a Brasília de novo, né? Porque é importante que a gente esteja lá, perto, olhando no olho do parlamentar, olhando no olho, né, de vários setores que existem lá, porque é uma cidade planejada, é o que eu quero fazer inicialmente na minha cidade, para que ela pense como um time grande. A gente pensa Anguera como uma cidade grande, eu não penso pequeno. Você sabe o que era a pergunta que eu ia te fazer? Como é que você sonha Anguera daqui a 5, 6, 10 anos? Era essa a pergunta, né? Qual o seu projeto para Anguera? Meu projeto é que ela tenha uma população pelo menos 50% maior do que ela tem hoje. E com tudo que a gente tem investido, tudo que a gente tem acreditado para a cidade, eu acredito que eu vou alcançar o meu objetivo. Existe uma tendência natural das cidades diminuírem com o tempo, até porque as famílias hoje é no máximo um filho, dois filhos, e não é como antigamente, né? Mas a nossa cidade, se ela tiver o crescimento, se tiver os investimentos estratégicos, com certeza ela vai crescer a população. Sim. Como é que você vê a juventude de Anguera? A juventude de Anguera, agora, com tanto o ensino médio como o ensino fundamental, tendo investimentos vultosos, eu acredido que a juventude de Anguera terá um futuro próspero. Eu sempre brinco que, mesmo com as deficiências que tem um lugar pequeno, Anguera é uma cidade exportadora de talentos. Nós temos hoje muitos empresários bem-sucedidos que são filhos de Anguera, que saíram para fora e deram certo. E que serve de inspiração para essa juventude. Obviamente que hoje o mundo não está mais como há 15, 20 anos atrás, que as drogas, né, a influência ruim tem norteado a vida de centenas de jovens. Mas se você promove, se você proporciona uma educação digna, se você dá uma escola em tempo integral que traga entretenimento. A Colômbia, por exemplo, ela investiu muito nessa questão das quadras poliesportivas, no esporte, e diminuiu muito a questão das drogas. Ainda continua, né? O narcotráfico ainda dominando muita coisa, mas melhorou muito. Eu acho que a minha cidade, a cidade de Pirá e qualquer cidade, quando o gestor acredita na educação, obviamente que a juventude tem um futuro melhor. Isso é muito bom, né? E quando a gente fala de educação, Mauro, eu sou professor, né? Sou professor também. Eu me preocupo muito com os nossos professores, não é? Eu acredito que quando você tem uma comunidade que os professores eles gostam do que fazem, que é educação, você melhora praticamente tudo. A gente está falando de futuro. Educação é um investimento no futuro, não é? E como você falou, a cidade está melhorando. Essa é a verdade. Se a gente vê a Anguera antes de você, e quem vai a Anguera hoje, percebe claramente essa diferença. Se o poder público capta o jovem antes do mundo das drogas, antes do traficante, porque eles procuram arregimentar esses jovens, Sim. eles querem trazer para o lado deles. Mas se o poder público ele investe, ele aposta nesse jovem e ele consegue se integrar
dentro de uma escola, que ele passa o dia inteiro, que ele veja que o gestor, o político, está acreditando nele, ele passa a respeitar o político e, consequentemente, ele vai se integrar na sociedade e ser um grande homem ou uma grande mulher. Exato. E os professores? Como é que estão os professores lá em Anguera? A gente procura sempre dar qualificação, dar treinamento, tem que estar sempre reciclando, né? Esse ano a gente conseguiu buscar recursos maiores através do Fundeb, investiu no corpo técnico mais qualificado ainda, né? Esse NAD é fruto desses investimentos. Então eu acho que é um conjunto, né? Sim. A gente está buscando a excelência no que a gente faz. Obviamente a gente tem os gargalos, tem as dificuldades, né? Tem a falta de profissionais qualificados, às vezes que infelizmente não tem comprometimento, mas são coisas que a gente vai buscar superar. E a Câmara de Vereadores, mano? Quando a gente pensa em gestão de cidades, a gente tem que pensar também na Câmara de Vereadores. O vereador é um elo de ligação também do cidadão. Como é que você vê a atual Câmara de Vereadores de Anguera? A atual Câmara de Vereadores trabalha bem alinhado com a gente, eles têm os mesmos objetivos, eles sabem que a gente está sempre procurando o melhor, todos os projetos que nós levamos à Câmara são aprovados, até pela oposição, né? Então nós vivemos em harmonia. Eu acho que o poder executivo tem que ter harmonia com o poder legislativo, tem que respeitar aqueles caras que estão tá lá lutando o dia a dia, buscando melhorar o tempo todo a vida do povo, a vida, que seja os eleitores dele, mas a população como um todo. Então, é uma peça importante na administração, o poder legislativo, e tem nosso respeito. Realmente isso é muito bom, né? E a infraestrutura de Anguera, como é que está? Se inovou, não é? Na sua maneira de gerir a prefeitura, não é? O que eu acho muito interessante é que o gestor tem uma maneira, sabe, diferenciada dos outros para gerir. E a infraestrutura faz parte do desenvolvimento da cidade. Olha, se você vai ter uma escola de tempo integral, influencia na infraestrutura. Se você pensa em daqui a alguns anos a população aumentar, você pensa em infraestrutura, sabe? Infraestrutura é como você falou, é água, é educação, é qualidade de vida. Como é que está a infraestrutura de Anguera? Para você planejar e pensar em infraestrutura, você precisa ter equipe, né? Eu tenho hoje, acho que cidade do nosso porte, é muito difícil. Nós temos três engenheiros, nós temos arquiteto, nós temos um gerenciador de convênios, né, que consegue planejar a cidade, né? Planejar as avenidas, as ruas, o que nós pensamos. Assim que eu assumi a prefeitura, eu fiz logo o planejamento seguinte: fiz a topografia de toda a cidade, né? Busquei o que eu pensava em fazer. Eu tenho que ter a terra escriturada em nome da prefeitura para que os equipamentos públicos possam vir. Porque para eu ter uma escola de 13 salas em tempo integral, eu preciso ter a terra em nome do município para buscar o recurso em Brasília. Porque sem o documento eu não consigo nem inserir no sistema. Então isso tudo eu planejei quando assumi, para que a cidade tivesse hoje, né, a tranquilidade de ter grandes obras acontecendo em função do investimento que nós fizemos lá atrás. Planejamento, então. Tem que ter Planejamento. planejamento. Se não Tudo tiver tem que ter planejamento, planejamento. principalmente até para ganhar mais recursos, né? A gente precisa de planejamento. Você tem nosso São João, a gente já estava pensando ele em dezembro do ano passado. Então, nós já estamos com a grade formada. Hoje já paguei 50% de todas as bandas e mandei pagar também o festival de forró que nós fizemos no final de semana. Que foi uma maravilha, né? Mas ali você também, você brocou, É, né? pois é. E nós atingimos, como eu te falei, porque geralmente nós, como gestores, a gente gosta de ver a praça cheia, público. E nós sabemos que o Arrocha, né, o forró eletrônico, né, o forró de aviões, né, de safadão, mas não é aquele forró, o pé de serra Original, tradicional, de Virgílio, Virgílio. de Santana, né? E esses artistas no São João nós temos dificuldade de trazê-los, porque não é barato. Eu trouxe Santana
Ele veio, tinha uma banda no pau, que treinou o repertório dele por 40 mil reais. Mas no São João é 350 mil, é 400 mil. Então inviabiliza você trazer esses artistas que eles não lotam praça. Ele deixa um público satisfeito, que a gente não consegue atingir no São João, porque geralmente a gente foca no sertanejo, no arrocha, no Nos axé, atuais, né? Naquela coisa que atrai o jovem de 17 até 30 anos. Mas aquele cara que tem 45 anos, 50 anos, ele curtiu outra coisa e quer vivenciar isso de novo. E eu consegui proporcionar isso na sexta e no sábado, com esses artistas, de um formato, né, interessante. É uma banda de Mundo Novo, de Jairo Barbosa, estava montada no palco, e aí esses artistas vinham sozinhos. O Santana, a Melinha, né, o França, o Vigílio, todos eles vinham sozinhos, e o custo bem menor. E a banda mesma. Aí, Banda mesmo. legal. Essa banda não parava o show hora nenhuma. Direto, né? Direto. Não tem aquele negócio de intervalo para passar o som. A banda tal leva 30 minutos. Não. Era. Não parava. Foi top. Foi Foi top. top. E aliás, já estou de olho no São João de lá também. Top. Como você falou, é um dos melhores São João da região. A gente investiu bem na grade, naquilo que é. Esse Henry Freitas, por exemplo. A gente consegue associar e entender pelo engajamento em rede social. A rede social facilita muito o trabalho da gente captar aquele artista aqui. O Henry Freitas, eu tenho uma publicação que tem 180 mil visualizações. Olha. Eu tenho 20 mil seguidores no Instagram. Então, o Henry Freitas estourou. O Iguinho Lulinha. O Tairone Tudo vai estar presente. vai Para estar quem não presente. sabe aí, vai estar presente. O Era. Devinho, Aí, ó. Cavaleiros do Forró, Aí. vai estar lá presente. Então, assim, se você botar na rede social Forró Autêntico, aí dá lá 200 curtidas, 300. Aí você bota esses artistas, dá 2 mil, 3 mil. Porque é o jovem quem está lá na rede social. Mas a gente tem que ter um olhar diferenciado para aquelas pessoas que não gostam do arrocha, que não gostam do axé. E foi isso que eu presenciei no Festival de Forró. A praça lotada com gente de 70 anos, 75 anos, de 55, 50 anos, dançando forró, se divertindo, Maravilha. né? Muito, muito gratificante. Então você tentou agradar gregos, troianos e espartanos. É, porque você serve, Inclusive, a música de Amelinha, ela fala de gregos e troianos, né? Ela fala mulher nova, bonita e bonita e carinhosa. carinhosa, É verdade, isso é um clássico, né? E quando eu vi, inclusive, né, a Melinha falando que está em Anguera, né? Uma viagem no tempo danada, né? Vigílio, Frevo de mulher, né, de Frevo Amelinha? Mulher, né? Maravilha. Isso é muito bom, saber, para essa geração, para as gerações anteriores, essa essência, você tentar também valorizar esses cantores, né? O Santana é um referencial, inclusive, ele sempre se pronuncia contra justamente isso, né? Essa deixada do sol, esse deixar o forró tradicional para segundo plano, sabe? Porque muitas vezes no São João, a gente sabe disso, que tem muitos ritmos que não têm a ver com o próprio São João. E lá em Anguera já foi diferente. Você que foi que você fez? Você priorizou. Vamos aqui começar pelas raízes aqui. É Santana, Amelinha, é Vigílio, não é? Tá no Festival de Forró. Foi. Aí em seguida, agora você já projetou para o jovem também. Para o jovem também. Então a gente atende a todos os gostos. Exato. A gente montou uma grade no São João, é uma grade eclética. Mas esse pé de serra, esse autêntico que as pessoas tanto cobram, você pode olhar aí, aqui em Pirá, qualquer lugar. Aí você bota uma grande atração, aí as pessoas, cadê o forró autêntico? Cadê que não tem? Isso é aquele cara de mais de 45 anos, porque o Isso. jovem não vai pedir Não, forró autêntico, verdade. né? E aí a gente conseguiu atender tranquilamente, isso é um custo alto, um custo baixo, né? Esse aqui é importante. Champinho do acordeon, ele foi para Anguera por 13 mil reais, Olha só. né? 13 mil. Aí você pagou aí 2 mil de translado, 15 mil.
O que você quer dizer é que dá para fazer uma coisa boa Dá. sem prejudicar o orçamento. Sem prejudicar. Mas isso tem que ter criatividade, né? Tem que ter boas ações e saber aplicar o dinheiro público, né? Porque a cidade não ficou nada, acabou tudo, vendeu todo mundo. Comércio local, aqueceu a economia, o vendedor de espetinho, e nós fizemos também, que nós não tratamos como ambulante, nós colocamos empreendedor. A camisa lá, nós fazemos a camisa do empreendedor, todos uniformizados, com crachá, Padronizado. com a pulseirinha, né? É uma coisa muito. A cavalaria participou desse evento, o pelotão, essa banca. Quero aqui agradecer a Polícia Militar, que colocou um aparato grande para dar segurança ao evento. E quando você investe, quando você organiza, né, são os pilares fundamentais para a coisa dar certo. E que sirva de exemplo para outras cidades. O Festival de Forró, ele é feito por Targino Godim lá em Mucugê. Ipirá, Del Feliz. Em Anguera, Jário Barbosa. Olha aí, que maravilha. E o Sanjo de Anguera? O São João de Anguera, a gente já contratou a empresa, já abriu o processo licitatório, já contratou, que vai fazer a ornamentação de toda a cidade, vai ficar tudo dentro, né, do clima do São João. Segurança a gente prioriza muito para que não aconteça nenhum imprevisto, né? E teremos grandes atrações, né? Atrações a nível nacional, né? Nós temos aqui, por exemplo, Beth Nascimento, ela foi ícone da banda Mastruz com Leite, né? Ela faz carreira solo, vai estar em nossa cidade. A Maravilha. banda Cavaleiros do Forró tem uma formação excelente, Verdade. né? E Guinho e Lulinha Nem tá se na fala, onda. né? O forrozeiro, o Henry Freitas, Também. também tem um nome, né? Aí vem o Arrocha, de Devinho Novaes, do Tairone. Então, uma grade muito agradável, extremamente eclética aqui, vai atingir aí todos os gostos, né? Talvez aquele forró pé de serra autêntico, a gente já conseguiu contemplar agora, né? Exato, é isso que é seu planejamento. Acho que dá certo, acho que o homem público tem que ser assim, sabe? E principalmente no São João, que é uma data de extrema importância para o baiano, para o nordestino, para as famílias, para o comércio. E principalmente essa questão que a gente fala, quando o gestor ele viabiliza as festas, é por conta que isso fomenta a economia local. Isso é muito bom, não é? Ontem eu tive com um pré-candidato a prefeito de Feira de Santana, e eu tive conversando com ele, dizendo assim: ó, vocês aqui em Feira de Santana, vocês têm uma posição privilegiada, porque Feira de Santana é o maior entroncamento rodoviário norte-nordeste. É uma cidade que é maior do que 9 capitais do país. E eles têm lá um parque de exposição que deve ser coisa de 50 mil metros quadrados, em um local na BR-324 privilegiado. Nós hoje aqui na Bahia, nós estamos perdendo espaço aí para o São João de Petrolina, de Caruaru, de Campina Grande. Essas cidades estão atraindo os artistas do Brasil inteiro. Tanto é que, se a gente não formar a grade antes, a gente não tem bons artistas para fazer o São João. Aqueles prefeitos que deixaram para a última hora não vai conseguir. Porque justamente esses artistas, eles querem se apresentar nesses grandes centros. E Feira de Santana, com parque de exposição daquele, podia fazer do dia 1º de junho até o dia 30 de junho no parque de exposição. Ou, se preferisse, até de 1º de maio, como acontece em Campina Grande, até o dia 30. Porque é um investimento que ia atrair gente do Brasil inteiro. Ia trazer também artistas de nome nacional, e com preços até bem melhores para a Feira de Santana. Porque Feira de Santana precisa ser pensada grande, como uma cidade grande, né? É a segunda maior de um estado, que é maior do que muitos países da Europa, que é a Bahia, né? E isso não acontece. Eu penso, Feira de Santana, que hoje não tem um centro administrativo, não tem um centro comercial, sendo um entreposto comercial grande. Muito grande, não? Eu não estou aqui criticando quem governou, nem que, mas tem que pensar
É a sua visão, né? Para a com cidade, visão. até para ter, tem que ser algo condizente com o tamanho da cidade, com o desenvolvimento da cidade, né? Você vê algumas cidades aqui da Bahia que tem destaque aqui a nível do São João, que é Cruz das Almas e Irecê. O investimento que esses caras fazem e estão repetindo todo ano, por quê? Porque traz realmente divisas para o município, né? Traz uma economia mais aquecida. Todo mundo vende, você emprega mais, o supermercado vende mais, a sapataria vende mais, a cidade é inundada de turistas, aí o hotel, a pousada, todo mundo sai ganhando com um grande evento. Verdade. Lá em Anguera, o São João vai ser de quando a quando? É 22, 23, 24. 22 a 22, 23, 24. 24, né? Isso. E as atrações você já vai divulgar ainda? Não, já divulguei Vai aqui para divulgar? você. É? Então tá beleza, né? Demais, né? É a cidade que tem crescido muito. Isso é muito bom, né? Anguera, tá. Mas e como é que fica a eleição? E aí? Desafio de mais um mandato, né? Como é que você vê tudo isso? Você acha que o pessoal o eleitor anguerense, ele está mais consciente do voto dele, da força do voto? Eu tenho várias pesquisas internas e que dá uma tranquilidade à gente. Mas eu não penso dessa forma. Eu não subestimo o adversário, porque o adversário tem que ser respeitado. Eu entendo que a política é nuvem, já dizia Magalhães Pinto, política é uma nuvem, as coisas mudam, né, frequentemente, mas do trabalho que a gente tem desempenhado e o que a gente tem pensado para daqui para frente, eu acredito que teremos êxito, né? Até porque as avaliações têm sido extremamente positivas. A gente percebe isso não só a nível de pesquisa, como o olhar, o carinho que a população tem pela gente, o respeito. Isso é muito, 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 muito gratificante. Isso é muito bom, né? Então, ele deixa um pouco mais tranquilo, né? É mais tranquilo, porque Mas não que não respeite o adversário, mas você fica um tanto quanto é satisfeito, né? satisfeito. As pessoas falam assim: ah, existe desgaste se não tiver trabalho. Se a população perceber que você é comprometido, que as coisas estão acontecendo, que não tem deficiência do serviço público, né? A nossa cidade lá é escovada, é limpa. E a gestão do lixo é da prefeitura, não é empresa terceirizada. Entendi. Quem administra o lixo é a própria prefeitura. Agora, as obras do município, eu tenho feito credenciamento, eu tenho conduzido com a equipe da prefeitura, o pedreiro, eu tenho credenciamento de carpinteiro, de ajudante. Isso eu economizo de forma significativa para que sobre recurso para fazer o que o povo sonha, o que o povo sempre cobra da gente, né? Boas estradas, né? Ruas pavimentadas. O povo não pede muito, não. Pede o que é possível. Só se cobra de quem pode dar. Verdade. O Zilson Ferreira está aqui com a gente aqui no nosso canal do YouTube. Um abraço para você, Zilson. Ele diz aqui, Mauro, nosso grande prefeito, parabéns pelo festival de forró, foi top. Olha aí. Agora, Gilson Ferreira é pré-candidato a vereador em Anguera, Olha aí. mas ele também é da fase dos 50 Do anos. cinquentão. Ele adorou o Festival de Adorou? Forró. Assim como todos, a cidade está em êxtase. Todo Isso. mundo lá, muito feliz com o acontecimento. Nós divulgamos bem, colocamos uma estrutura top e fizemos realmente uma festa diferente das iguais. Já o Rafael diz aqui, melhor São João da região. Vai ser de lá. Ai, ai. A Josiane também está por aqui. Top, bate-papo, show. Tá? Então tá aí. Tá? Então é o Renato Neto mandando um abraço para você também. Né? E é bom que a gente conhece um pouco mais a Anguera. Né? Como é que você vê essa ideia das redes sociais? Né? Porque eu acompanhei a Anguera e vocês nas redes sociais e dá um ar de mais jovialidade à cidade. Sabe, de atualização da cidade, de ser uma cidade mais nova que aparece, essa visibilidade que Anguera tem é importante, né? Importante, eu fui. Nós fizemos um vídeo de lançamento de Gui e Lulinha. Na verdade, fizemos uma adaptação.
já existia aquele com o Neto Vaqueiro falando de outra cidade lá, cobrando a presença de Guinho Luminha no evento. Aí o pessoal do meu marketing, com minha menina, Comentou. a Rafaela, ela realmente é focada, ela gosta do que faz. É que eu falo sempre, tem que gostar do que faz. Eu, inicialmente, eu até condenava ela, dizia: minha filha, não é isso que eu quero para você. Venha ficar no meu comércio, venha cuidar. Mas a vocação dela era Era a tá ali. questão. Então, aí nós fizemos o um vídeo. Estourou. 200 mil visualizações, tá? Aí eu fui para Brasília, entrei no avião. E o avião estava vazio. Aí um cara começou a me olhar e sentou do meu lado. Ele disse assim: você é Mauro Vieira? Falei: sim. E você? Ele disse: rapaz, eu vi um vídeo seu lá em Uiú, a 800 quilômetros de Salvador, né? E Rapaz, ele disse: eu sou prefeito, estou prefeito de Uiú, eu estou no quarto mandato já. olha aí. Né? E aí ele disse que viu o vídeo, aí criou uma afinidade, uma relação comigo. E lá em Brasília a gente andou junto, tá? Então, assim, você vê o alcance da rede social, o poder da rede social, né? Agora, obviamente que ela não alcança um público grande, esse público, né, que passou dos 40, 45, 50 anos, eles não têm mais tempo de estar em rede social como o jovem tem. Então, a gente precisa também atingir esse público, né? Se bem que ela hoje é contagiante, né? Tá todo mundo É. envolvido, né? Independente da idade. Mas, graças a Deus, o nosso trabalho na rede social é muito bom. Elogiado, encontrei o governador Jerônimo, e ele disse assim: rapaz, sua rede social é top. Eu não curto para não dar ciúme. Quando foi agora, o festival de forró, ele já curtiu. Aí, tá vendo aí? A minha menina disse: ó, o governador curtiu aqui. Eu falei: ele falou que, né, às vezes não. Né? Pois é, então, muito bom. Isso A aí. gente. É uma maneira de divulgar também, de valorizar quem é da terra também. Tem isso, né, Mara? A gente. Tem lá uma equipe boa, né, que gosta dessa coisa da rede social, e acaba que a gente valoriza. O meu marketing, ele é de Feira de Santana, a coordenação. Mas muita gente que faz o trabalho, inclusive minha filha, é de Anguera. E aí, com isso, a gente vai regimentando mais pessoas para aprender a trabalhar, para aprender. Como eu disse, a minha cidade é exportadora de talento. Estou vendendo meu peixe. Eu tenho que dizer que é a minha exportadora de talento. É uma cidade realmente que tem pessoas muito talentosas, né? E, assim, as famílias que proliferaram são ambiciosas, ambição do bem, não é ambição do mal, porque todo mundo tem vontade de crescer. Aquela pessoa que não tem ambição, ela pra quê? Para vir para aqui para ser mais um? Não. A ambição é importante na vida do ser humano, né? E as pessoas lá, eles realmente são busca, né, um caminho ao sol. Qual a maior dificuldade que você enfrentou em Anguera, sendo prefeito de Anguera? Ou não teve assim, você aquele Não, cara que. primeiro momento, como eu ganhei a eleição da oposição para formar equipe. É. Porque para você formar equipe com político, com aquela pessoa que às vezes é indicação de um vereador, é indicação de. E você conseguir formar um quadro em cima disso, a dificuldade é grande. Porque você, na iniciativa privada, você diz: ó, não prestou, sai. Aqui tem que ser assim, tem que ter esse perfil. E na política você tem essa dificuldade, né? Você tem que ser muito duro, você tem que passar por algumas rejeições. No início, até as pessoas entenderem, teve pessoas que eu tirei da prefeitura porque não se enquadrou no perfil, que hoje estão bem sucedidas, se deram bem e até me agradecem, né? Olha só, interessante. Mas você disse que você nunca jogou numa vida. Não é o chute dele, né? Nunca. Eu vou saber agora se você é bom de chute mesmo. Vamos lá. Vamos lá, tá pronto? O nosso bate-bola? Não, bate-bola não sou bom, não, viu? Ah, Mário, vai lá, vamos lá no nosso bate-bola. Pelo que eu vi, você é um bom técnico. Certo, Um bom vamos lá. técnico, tá? Então, o nosso bate-bola para ver se você
Adiel, o árbitro, né? Adiel tá ali, o árbitro, então ele vai dizer se você vai Eu nunca fui bom de bate-bola, não. Vai lá. fazer. Mas vamos lá. Um sonho. Realizado. Ser prefeito da minha terra. Decepção. Até então, não tive decepção, porque eu sou muito preparado para as coisas da vida. Medo. De nada. Coragem. Sempre. Nunca faria. Gostar do que faço. É bom de bola. Você tá saindo bem, né? Vamos lá. Família. É tudo. Viagem. Amo. Olha só, né? Então, você gosta de. Aí você disse que aí já gostei, É, tá vendo? gosto de viajar. Tá vendo aí? É. Tá? Vamos lá. Saúde. Importante em tudo. Sem saúde, a gente, infelizmente, não consegue, realizar sonhos e é vida, né? Fake news. Abomino. Até porque a verdade tem que prevalecer sempre. E a mentira, ela é feia. Ela é um sentimento de fraco. A pessoa que é forte, ele não precisa andar com mentira, porque tem que prevalecer sempre a verdade. Corrupção. É uma das coisas no mundo que mais tira vidas, tira qualidade de vida e prejudica a vida das pessoas. A corrupção, ela está impregnada, principalmente no lado político, mas que a gente que pensa na população, que pensa no melhor para todos, no bem coletivo, a gente sabe que o caminho da honestidade, da gestão do dinheiro público é a melhor forma de trazer a felicidade para as pessoas. Criança. Amo criança e, para mim, né, ela é a esperança de um mundo melhor. Por isso que eu acredito que investindo na educação, investindo nas pessoas, nós poderemos ter um futuro bem melhor, em todos os aspectos falando, tanto na consciência ambiental, como na capacidade de entender a outra pessoa, que é a empatia, é proporcionada através de uma boa educação Fé. em Deus. Eu acho que nós temos acima da gente, nós temos algo superior que criou isso tudo aqui e que fez da gente o que a gente é. E é fonte de inspiração o tempo todo. Para mim, Deus está presente em nossas vidas e tem transformado vidas, principalmente das pessoas que acreditam na existência e na força de Deus. Guerra. Solução idiota, atrasada, e que o diálogo é a solução para tudo que a gente faz. Violência. A violência é um sentimento que existe ainda na Terra, mas vai muito da sua origem, da forma que você foi criado, da família, que é peça fundamental na formação da personalidade do ser humano. Quando você, lá na ponta, lá no início de tudo, você tem um trauma, quando você tem ódio da sociedade como um todo, você gera violência. É por isso que esse pensamento que eu estou lhe falando aqui da educação, os países que apostaram nisso, né, a nível de África do Sul, Noruega, hoje o nível de violência é mínimo. Por incrível que pareça, esses países, né, Dinamarca e Noruega, que é tido aí no mundo como os melhores países do mundo para se viver, as pessoas morrem de suicídio. As pessoas, o nível de violência é bem pequeno em função
da forma que eles foram criados, da forma que a educação que aqueles países investiram na ponta geraram grandes homens. Meios de comunicação. O meio de comunicação é essencial na vida da gente. Principalmente a comunicação que não trabalha com fake news. Né? Aquela que, porque a comunicação, a função principal de vocês que fazem a comunicação é trazer a verdade. Então, admiro muito e respeito o jornalismo profissional, a comunicação bem feita, que isso realmente traz bons frutos para a sociedade. Idoso. O idoso tem que ser respeitado, né? A verdade, a gente que teve uma boa formação, a gente sempre busca, né, a respeitar a pessoa idosa, até pela experiência. Eu sou muito de ouvir, né, a pessoa mais idosa, porque ela traz para a gente coisas que muita gente questiona a pessoa idosa. Eu nunca questiono. Porque ali é um foco de aprendizado, né? Vamos lá, Senado. O Senado Federal, ele tem uma função importante no país de legislar. Os senadores são pessoas mais idosas, pessoas que têm experiência e que para o país tem sido importante. Eu acho que está existindo, por parte do judiciário brasileiro, alguns excessos. Eu não estou falando excesso nem de esquerda nem de direita, não. Eu estou falando desde a direita, quando o Sérgio Moro tomou aquelas atitudes e acabou que prejudicando o país. Há muitas empresas que eram uma das maiores do mundo, né, foram prejudicadas. Respeito a opinião de todo mundo. Mas essa é a minha opinião. Como agora Alexandre de Moraes comete excessos também. Eu acho que o poder legislador tem que fazer o ponto de equilíbrio, tem que criar legislações e leis que não permita excesso do judiciário e que permita que exista uma harmonia dos poderes executivo, legislativo e judiciário. Então, o Senado Federal, eu acho que ela tem essa função, mas eu não sei qual o motivo que não está fazendo essa moderação. Do Senado, agora você vai me falar sobre Constituição. Mas eu respeito a Constituição. Nós temos a Constituição de 88, que ela foi muito bem elaborada, mas acontece que a interpretação da Constituição, cada um faz da forma que quer. Nós temos aí vários representantes do STF, que cada um vota e interpreta de um jeito a nossa Constituição, dentro de uma conveniência de cada um. E isso não pode acontecer. Eles fazem parte da Suprema Corte Brasileira. Não é para ter um perfil, né, de legislar em causa própria. No caso, não é legislar, né? É julgar em causa própria. Sim. Você joga bem, viu? Você joga bem. A Adiel vai dar nota daqui a pouco a você, se você tá chutando bem, tá fazendo gols, não é? Mas, Mauro, eu queria te agradecer, tá, por você estar aqui demonstrando que é possível mudar a vida das pessoas através da administração pública, de ser um homem público, de ser um político. É possível mudar as pessoas através da política, dando uma contribuição e deixando um legado. Eu acho que a parte mais importante de estar prefeito, é o legado que a gente deixa. Eu posso ser lembrado daqui a 50, 100 anos. Talvez, se eu fosse um comerciante, isso eu falava para Dude aqui, o atual prefeito, não deixaria o legado que a gente deixa como um homem público, porque a gente faz o bem coletivo. A gente, no comércio da gente, a gente consegue atingir a 50, 100, 200, 300 pessoas. Mas numa prefeitura,
a parte do executivo, um governador, um presidente, ele consegue ter uma dimensão macro, né? E a importância que tem um homem público quando ele tem comprometimento, quando ele tem vontade de fazer, quando ele tem vontade de transformar e melhorar a vida das pessoas. O homem público consegue isso. Eu, na iniciativa privada, não conseguiria. Eu poderia atingir ali a meia dúzia, uma dúzia de funcionários, né, com a minha experiência, com a minha vontade de querer melhorar a vida das pessoas. Mas na prefeitura é diferente, né? Nós conseguimos. Hoje eu tenho uma dimensão, como eu te falei, agora há pouco, eu subindo aqui para participar com vocês aqui do podcast, eu fui abordado por dois jovens aqui de Pirá para fazer um vídeo e ele me abraçar, né? Pelo fato dele disse que ter ido numa festa lá na cidade, né? Porque na verdade, como ele não é de lá, ele é daqui de Pirá, ele só vai lá quando tem festa, né? E ele viu a energia positiva, ele viu uma cidade, né, uma cidade feliz, uma cidade pujante, uma cidade, né, empreendedora, né? Isso é muito bom a gente ouvir, né? Isso é prazeroso. Você acaba sendo um referencial para outros homens públicos. Você tem algum referencial de político, assim, que você diz, olha, Johnny, esse aqui, cara, esse aqui é muito bom. Você tem algum referencial? Não, não Você tenho não tem. referencial, não. Não. Na verdade, eu admiro o gestor, quando ele é criativo, quando ele melhora a vida das pessoas. Aí eu admiro. Então, eu procuro me inspirar. Eu tenho um amigo que ele me chama de professor. Ele foi candidato em 2012. Ele era delegado e foi candidato a prefeito de Itatim, Tingão. Como delegado, ele realmente ele mudou a cara da cidade, ele combateu o crime organizado, ele resolveu ser candidato a prefeito. Ganhou a eleição, aí foi lá na minha cidade, e aí eu passei as minhas experiências, né, o que deu errado comigo, o que deu certo, e ele cumpriu à risca. Hoje eu sou aluno dele. Hoje eu tenho Olha ido só. lá para me inspirar Olha que naquilo que ele maravilha. tem implantado lá. Ele hoje tem uma educação que tem a melhor nota do IDEB da Bahia, nota 7,3. Né? Ele tem uma segurança pública top, ele tem uma estrutura na cidade diferenciada e fez a cidade crescer, a cidade melhorar. Aí um dia ele chegou para mim e falou assim: rapaz, eu quero trazer emprego e renda lá, e como é que eu faço? Eu falei: rapaz, faz o galpão, e se der certo lá, o cara com o galpão pronto, com a estrutura pronta, ele vai. E não é que ele fez o galpão meu, ele fez. Aí pegou fogo numa indústria de isopor lá em Santo Antônio de Jesus. Quando ele viu a noticiária, ele foi bater lá e ofereceu o cara. O cara implantou lá, gera 350 empregos na Rapaz, cidade. que Então, assim, são coisas que acontecem, só o homem público consegue vivenciar isso. Então, para minha vida, a experiência que eu vivo como prefeito é extremamente prazerosa, né? Então eu não me arrependo em momento nenhum de ter me envolvido na política e pretendo fazer muito mais ainda e acredito que a minha cidade aprova meu trabalho e eu queria agradecer aqui a vocês aqui da rádio Serra Dourada FM, né? Por esse trabalho fantástico que vocês vêm desenvolvendo aqui. Não canso de fazer elogios, né? Porque quando o trabalho é bem estruturado, quando o trabalho é voltado para a verdade, né? Não tenho dúvida que o sucesso é garantido. E vocês realmente fazem sucesso aqui em toda a região. Sou parceiro de vocês aqui na parte comercial, né? E lá na frente a gente pode pensar em outra parceria também na questão da vida pública, né? Porque trabalho louvável mesmo. Parabéns. Eu que lhe parabenizo pela contribuição que você dá para nossa cidade também, isso é muito importante, pelo legado que você tem deixado em Anguera como homem público, pela pessoa que você é, agradabilíssima, muito popular, isso é bom. De homens assim, públicos que nós precisamos. É isso aí que norteia, que a gente percebe o lado bom da política. A política tem um lado bom
E a sociedade em si, ela tem que entender que tem os bons e os maus políticos. Em tudo na vida, Bom e mal. tem o bom e o mal, né? Eu quero me identificar como bom político. O bom político que pensa no bem das pessoas, que pensa no crescimento. Quando eu vejo alguém empreendedor, eu aposto. Se eu puder ajudar, eu ajudo. Então, é o lado bom. Sim. Você, como prefeito, poder proporcionar e realizar sonhos. Tem coisa melhor do que arrancar sorrisos? Você falou tudo agora. Você falou. Cara, você falou tudo agora, né? Pois é. Você falou tudo agora. Vamos deixar uma mensagem para o pessoal de Anguera também daqui, porque você é daqui de Anguera, É. né? Não, a mensagem que eu deixo é que nós estamos aí vivendo um ano de 2024, ano de eleição. Cada voto é importante para decidir o futuro de cada cidade, futuro de Anguera, futuro de Pirá, de Serra Preta, de toda a região que vocês fazem parte. Que as pessoas que estiverem me ouvindo, avaliem bem as pessoas que vocês vão escolher para governar a sua cidade. Porque tem muita gente que diz que não gosta de política, mas a política muda a vida das pessoas. É importante que as pessoas passem a gostar de política, porque independente de vocês votarem ou não, vai eleger alguém. Mas é melhor que você eleja com seu voto, e se não prestar, depois de 4 anos, você tem o poder do voto para tirar de novo. Mas a mensagem que eu deixo é que pensem bem, avaliem bem e escolham o que for melhor para a sua cidade. Tá aí. Bater palmas aqui para o Mauro, prefeito de Anguera, indo para o quarto mandato, né, mano? Quarto Quarto mandato, mandato. vamos estudar o quarto mandato Olha aí. e vamos trabalhar para que tenha êxito e a gente possa botar em prática os projetos que eu sonho para minha cidade, que eu sempre sonhei em alguém que governasse Anguera, né, que tivesse comprometimento, que tivesse vontade de fazer e melhorar. Mas essa missão foi dada a mim. Então, eu não vou perder a oportunidade nunca de fazer o bem e transformar vidas. Olha aí. Ficamos por aqui com o nosso Dourada Cast de hoje. Olha, lembrando que os recortes vão estar em nossas redes sociais, no Instagram direitinho, para você curtir. Se você perdeu algum pedaço, nosso canal no YouTube, tá? Um abraço para você de Anguera, para você que me acompanhou, para você que compartilhou essa live. E até o próximo Dourada Cast aqui, direto dos estúdios da Serra Dourada. Um grande abraço e compartilhe essa live. Pai, você me matou. Quanto tempo foi aí?